A Blue acaba de anunciar um modelo de smartphone de entrada, é o Vivo XL. O modelo conta com um design atraente e bons acabamentos. Sua bateria é outro destaque do modelo, com 3.150 mAh, promete ser o suficiente para a maioria dos usuários. As especificações do modelo trazem uma tela de 5.5 polegadas, processador MediaTek Octa-Core, 2 GB de memória RAM, câmera frontal de 5 e traseira de 13 megapixels e 16 GB de armazenamento interno. Gostou do aparelho? Então saiba que o modelo deve chegar em alguns meses em nosso país. Seu preço oficial ainda não foi anunciado, mas nos Estados Unidos o modelo custará US$ 149, algo em torno de R$ 620 na cotação atual, sem contar os impostos. Queria agradecer a todos que assistiram o vídeo até aqui. Deixe seu like e inscreva-se no nosso canal. Aqui embaixo na descrição eu vou deixar o link das nossas redes sociais e do nosso site caso você queira cadastrar o seu e-mail para receber nossas novidades. Muito obrigado, valeu e até a próxima!